sei mais se eu dou aula hoje. Essa cidade nos próximos anos, né, até a chegada das Olimpíadas. Eu acho que é importante a gente sempre demonstrar que a cidade está trabalhando não somente para a realização efetiva e logística dos Jogos, mas para a melhoria da cidade, né? Sou